galera, seja bem-vindo a mais um vídeo, dessa vez porrada, violência e morte. Nani? Só que faltava. Tudo que tinha, até a arma. Eu vi. Ah, agora vai se fazer de coitada. Olha lá. Esse moleque aí. Papinho de que perdeu tudo, ah, amor de Deus, hein? Olha lá ela de novo. Já foi? Oh meu Deus. Oh, ela voltou, mano. Que mina chata. Chata, velho.
teste de vingança. Vamos, arranca, porra! Nossa, vai safar. Arranca! Bora! Good fight!